Salve, salve, rapaziada. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Matrix. Bom, galera, vou deixando um forte abraço a todos inscritos. Meu, muito obrigado mesmo. Vamos embora para mais um vídeo aí de OMC2. Bom, galera, a pedido aí da... foi pedido do Diogo Game BR. Já vou tirando um salve, salve pro Diogo Game BR. Tamo junto, Diogo. Muito obrigado aí por você ter comentado aí, cara, e ter pedido um mod pra gente aí. Então, rapaziada, nós tá gravando com esse Marco Polo aqui, tranquilo. É o Sênior, é o MB, né? OF1519, ele pediu pra poder estar fazendo aí com a skin de, eu acho que, se eu não me engano, é de Santo André. Só que eu procurei, cara, com a skin de Santo André, eu não achei. Então vamos estar fazendo com essa skin aqui, que também eu achei bem top. Arara azul, tranquilo? Um carro bem topzinho aí, cara. Nossa, eu tava dando uma voltinha nele aqui, curti pra caramba, principalmente o interior dele, que eu também achei bem legal. Os créditos eu vou estar deixando na descrição do vídeo aí, beleza, rapaziada? Os retrovisores aqui, ó, tudo ok. Joinha, planilha, tá show de bola, hein, meu? Nossa, olha só pra você ver o painel, cara. Eu não sei, cara, mas o YouTube, cara, ele tira muita qualidade. Mas vocês veem, galera, a qualidade que tá isso aqui, meu, tá sensacional mesmo, meu. Muito top pros criadores aí. Eu acho que esse mod aqui, eu acho que já tá até um pouquinho antigo, rapaziada. Eu não sei, cara, se esse daqui é mod novo. Eu sei que ele pediu pra poder tá gravando. Eu procurei na internet aí e achei esse ônibus aqui muito top. Então, rapaziada, nós já tá saindo aqui. É, também teve outro inscrito que pediu pra eu poder estar fazendo a linha 63, ela completa. Mas, cara, a linha 63 ela vai demorar mais ou menos uma hora pra eu fazer ela toda. Então daqui a gente vai até a estação do metrô e lá eu faço uma outra linha, gravo outro vídeo fazendo ela completa, beleza? Então deixa eu só colocar aqui a linha 63 com latagem. Já estamos aí praticamente quase no horário, certo? Deixa eu só configurar aqui com latagem. Beleza. Não tem ninguém no ponto de ônibus, não sei que milagre. São 5 horas e 53 minutos. Rapaziada, é o seguinte, esse vídeo eu tô gravando na segunda-feira. Vamos tá saindo aqui então, né? Já tá no horário já. Vamos tá levando, não tá levando ninguém. Então, rapaziada, esse vídeo eu tô gravando na segunda-feira. Se eu tivesse gravado um dia antes, eu poderia tentar fazer essa linha completa, né? Duração de uma hora, mas eu quero postar esse vídeo na segunda-feira à noite mesmo. E das 8 horas da noite, creio que já não vai sair, que agora são 6 horas da tarde. Então, após eu estar gravando, eu vou ter que editar o vídeo, né? E vai acabar saindo um pouquinho mais do que 8 horas. Mas eu acho que vai dar tudo certo. Saiu o vídeo hoje às 10 horas da manhã. Se você não conferiu ainda, dá uma passagem no canal. Beleza? É o Volvo NH12. O vídeo ficou bem legal. Então, deu uma passada aí, rapaziada. E ontem eu postei também um vídeo de AMC. Caso você não viu, dá uma olhada aí, beleza? Se você não for inscrito ainda, se inscreve aí e ativa as notificações para você poder perder nos próximos vídeos. Então, boa graça a todos nós, tamo junto, rapaziada, nós.
lá, beleza? Deixando aqui, com a faca girando. Aí sim. Porta fechando. Thank you.
Alô. Olá, o ônibus aí da frente deve estar lotado, né? Olha o tanto de gente. Olá, tudo bem? Esses fios são caros. Porta fechando.
Porta fechando. Alô. Porta fechando. Porta fechando. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Porta fechada. Eu
Eu já gravei vídeo até aqui, galera, nesse exato ponto aqui. Porta fechando. Eu falei, nossa, isso aí tá demorando demais, cara, sabe? A gente é grande mesmo, então a gente tem que ir aí. Eu tô fazendo ela toda. Beleza, rapaziada? Thank you.
Olá, tudo bem? Porta Oi, tudo bem? Porta fechando. Até que ia, mas não é rápido. Demora pra gente.
é um problema. Rapaziada, vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa aquele likezinho maroto para fortalecer nosso canal aí. Se você não for inscrito ainda, clica no botão se inscrever, beleza? Para vocês também não tá perdendo as novidades aqui do canal, ativa o sininho de notificação aí. Então vou ficando por aqui. Um forte abraço para todos inscritos, meu muito obrigado mesmo. E até um próximo vídeo. Valeu, falou!